toda a gente ali com o Pedro a tirar fotos, colocar no Instagram, com a hashtag do Social Media Day, a ver se o dia de hoje em Portugal é um dos mais instagramados de todo o mundo. Pinterest e Instagram, porque talvez tenha sido paixão à primeira, segunda, terceira vista, não sei, mas certamente que me apaixonei por estas duas redes sociais. Senti que tinham algum potencial, não há ainda muita gente a falar sobre elas, e decidi estudar, investigar, e lancei um blog onde falo exclusivamente destas duas redes sociais, que é o instagramguy.com. Por isso mesmo estou aqui, para nestes minutinhos conseguir dar-vos uma ideia daquilo que elas são, do potencial e eventualmente o que é que em termos de empresas e marcas se pode fazer com elas. Pinterest, a sua missão é ajudar as pessoas a encontrar aquilo que elas gostam, as suas paixões, e inspirá-las a fazer essas mesmas coisas na vida real. Aquela receita para o jantar logo à noite, a remodelação do quarto que se calhar há tanto tempo queremos fazer e ainda não fizemos, aquele plano de exercício para agora para a praia, para estarmos em forma. Estou a precisar de bater aqui um bocadinho à barriga e sei lá, quem sabe, os sapatos que queremos comprar e vemos no Pinterest e vamos comprá-los. Conta já com 50 milhões de utilizadores em todo o mundo. Foi a rede, o site na história da internet que mais rapidamente atingiu a meta dos 10 milhões de utilizadores. Em 2012-2013 foi considerado o melhor site de social media nos Web Awards. Em 2013 também a melhor app. Os Web Awards são os Oscars, espécie de Oscar da internet. Instagram é uma app que nos permite capturar momentos do dia a dia, momentos com significado. Com o Instagram conseguimos capturar, partilhar de uma forma muito fácil, imediata e bonita aqueles momentos que se calhar de outra forma ficariam esquecidos ou não os recordaríamos mais tarde. Como certamente alguns de vocês sabem, o ano passado, em abril, salvo erro, foi comprada pelo Facebook por módica quantia de US$1 bilhão. Já foram partilhadas 16 bilhões de fotografias, é muita foto de comida, e não só. 1 bilhão de likes todos os dias, e são neste momento já 130 milhões os utilizadores que todos os meses partilham o mundo em real time. Estava há umas semanas a ouvir uma podcast com Brian Solis. Estava a ser entrevistado, julgo, pelo Michael Stelzner, Social Media Examiner. Brian Solis, entre outras coisas, é um autor de vários livros. O último deles é WTF of Business, What's the Future of Business. E eles falavam, entre outras coisas, dos Kodak Moments. Na Disney existiam spots locais identificados com placas em que incentivavam as pessoas a tirar fotos naqueles locais específicos e a recordar esses momentos. E então eles diziam que agora existiam os Instagram Moments. Se dermos um passo um bocado atrás e olharmos, e nós como marcas, empresas, conseguirmos descobrir quais os momentos que as pessoas vão querer partilhar, melhor ainda, conseguirmos criar esses momentos para elas partilharem de acordo com aquilo que desejamos, vamos estar a proporcionar e a criar aqueles momentos de partilha e que vão incentivar e de alguma forma proporcionar uma experiência melhor às pessoas num mundo
cada vez mais de partilha. E não tenham qualquer dúvida que no mundo cada vez mais ligado e social de hoje em dia, se nós conseguirmos estar à frente dessas conversas das pessoas e dessas partilhas, a informação, quando elas procuram informação, aquilo que elas veem e partilham vai ser aquilo que vai influenciar, nomeadamente em processos de compra. Um caso interessante deste de criar este tipo de momentos, uma equipa de beisebol do San Francisco Giants, ainda ao almoço falamos sobre isso, e o AT&T Stadium, é uma equipa de beisebol dos Estados Unidos, e o que é que eles fizeram? Criaram em todo o estádio uma rede wireless contínua, são um dos maiores hotspots mundiais públicos de wireless, dão acesso grátis a todos os seus fãs e com isso são talvez o estádio mais instagramado do mundo, ou seja, conseguiram criar o ambiente necessário para que todos os seus fãs captem os seus Instagram moments dentro do estádio e têm um grande sucesso com isso. Um dos temas daqui desta pequena conversa é a integração online e offline. É um conselho que eu sempre dou, é isso mesmo, porque não existem dois mundos, o on e o offline. Existe só um mundo, que é este mundo que vivemos. Um exemplo quase perfeito desta integração é o caso da Nordstrom, que é uma retalhista norte-americana que já existe desde 1901. Tem um volume de negócios de cerca de 10 bilhões de dólares ano. Fazem muitas coisas interessantes. Uma delas, eles têm o Innovation Lab, que dedicam-se a testar e a tentar descobrir, no fundo, o futuro da experiência de compra, mas não é sobre isso que eu vou falar, mas aconselho a quem for curioso e gostar destas áreas que eu pesquise, é Nordstrom InnovationLab.com. O que é que eles fizeram? Foram ao Pinterest, viram quais os artigos mais populares que vendiam, mais populares nessa rede social. Por exemplo, e introduzindo aqui um bocadinho o tema da Diana, que é o vinho, e quem sabe uma sugestão, por exemplo, para aqui para as Cabos de Vinho do Porto, o Charles O'Gorrier é um fotógrafo norte-americano que é conhecido pelas fotos de paisagens, nomeadamente do mundo do vinho, e isso é uma imagem possivelmente toda a gente conhece, que foi inspirada numa paisagem dele, aquela imagem que vinha por defeito no Windows XP, certamente que toda a gente se lembra disso. Foi convidado por Napa Valley, que Napa Valley é uma região vinícola nos Estados Unidos, conhecida a nível mundial, para criar uma tour pelos melhores spots locais de toda a região, onde se pudesse capturar os melhores momentos do Instagram e partilhar. E deram-lhe o nome junto de Best Snapshot Instagram Tour. Aqui é um exemplo também de integração e uso do mundo online e offline. Outro ponto que eu acho importante nas redes sociais é utilizarem as redes sociais para ouvir os vossos clientes, os vossos fãs, ouvir toda a gente, que elas partilham, que elas falam, que elas gostam. Por alguma coisa temos dois ouvidos e uma boca, é para ouvirmos mais do que aquilo que falamos, e no que toca às redes sociais, isso é uma realidade também. Um caso interessante é o de uma marca de produtos de higiene feminina, que é Kotex. O que é que fizeram? Escolheram 50 mulheres
foram às contas delas do Pinterest, analisaram os seus gostos, aquilo que elas gostavam, o que é que as movia, as suas paixões, e criaram para cada uma delas um cabaz personalizado com produtos manufaturados específico para elas, que já sabiam à partida que eram coisas que elas gostavam. Enviaram para casa de cada uma delas o cabaz e a receptividade foi enorme. Praticamente 100% das mulheres tiraram fotos e partilharam no Pinterest, no Instagram e outras redes sociais. A marca teve milhares e milhares de visualizações e partilhas na internet. Teve um buzz a nível de mídia bastante grande, e é aqui um caso também que me parece bastante interessante de ouvir aquilo que se faz nas redes sociais, aquilo que se comenta. Resumindo aqui esta conversa, três pontos chave importantes, que são: criem os Instagram Moments para a vossa marca, para o vosso negócio, integrem online e offline, vivemos num só mundo, e ouçam bastante o que se passa, ouçam aquilo que dizem, que comentam e que as pessoas gostam, e utilizam isso para benefício delas mesmo. Eu tinha pedido aqui à organização para distribuírem aí uns cartõezinhos. Estão aí os meus contactos. Tenho muito prazer em que vocês me enviem e-mails.